Mais en fait, ils ont plus de mal à finir, plus de mal à finir. On est installé sur le site. Donc, on va aller dans la place. Donc, on va faire un petit peu de temps. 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 On va Quando estamos olhando para a possibilidade de sair do Gabriel, quando estamos sentados no rosto, sai do quadro e falou: não, vou só filmar e vou deixar os meninos trabalharem ali. Então, hoje vai ser um desafio no quadro, mas falou ali que tem um excelente registro. O jogo de Gabriel é um jogo tanto para a parte forte da gestão, é uma atleta de 17 anos. Ele vai ser o segundo minuto de linha amador. Tem uma vitória e uma derrota para a bola. O cara já está dando conta. Tem uma eliminação de um monte de jogadores. Não tem como fugir. Eu tenho de luta, o Lucas ainda não tem gostado, o Gabriel ainda não tem gostado, além do sol, mas se for para mim, tá bom, aguarda, hein? Não vou fazer um grande abraço, mas tá bom, aguarda. Mas está com o que vai ser o seu próximo, o seu gasto espiritual.
Momento muito bom para o Gabriel Santos. E o time está encaixado. Não conseguiu ali, foi por um golpe, mas um momento perigoso. Mas agora o Lúcio Marques tem 2 minutos por cima, né? Chamada a beleza, ele foi. Mas se o golpe não conectou, você vai ficar um pouco mais. Mas. Não consegue, não consegue.
jogo. Mesmo sem participar da população muito confortável, ele não está bem, muito bem. Muito importante. O atleta está privado, muito calma. Quanto a vez que isso é bom, você vê que ele tem a ver. Ele tem a ver. Eu não sei se você está fazendo isso.